alguma. E na nossa cidade, que não foi bem coisa alguma. E nem lá, que está um peito, por isso uma rara folha. Clamora, reclame de mulher, para que não se alma se ata. Se não clame de mulher, menggerakkan ekonomi. Pada hari ini, mencoba menampilkan karya yang bertajuk kebersihan diri, tanggung jawab bersama. Tuan silakan.